Plantão da TV Passos. Um oferecimento Unimed Sudoeste de Minas. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Jardim Jacarandá. Tudo o que você procura reunido em um só lugar. Posto RVM Passos. Qualidade e atendimento diferenciado. Unisul Supermercado. Tudo para deixar sua vida muito mais gostosa. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida. Mercearia e bebidas em geral. Pisante Calçados. Caminhando com você. Emílio Materiais Elétricos. Linha elétrica em geral para Passos e região. Pizzareto. A pizza mais tradicional da cidade. Pontual Negócios. Soluções em crédito imobiliário. Center Pisos. A solução inteligente para o seu projeto. Café Silva. Cada vez melhor. Pontual Contábil. Assessoria contábil em geral. Honda Motopassos. Vem pra Honda Motopassos. Boa noite, está no ar mais um plantão de notícias aqui da TV Passos. Consegui chegar aqui para fazer ao vivo para vocês. Ontem não dava. Ontem a gripe estava daquele jeito. Hoje ainda está meio... Estou meio lusco-fusco, não saí de casa ontem, não saí de casa hoje. Aliás, minto, ontem eu levei minha irmã na PAI, na parte da manhã, para um evento importante que teve lá, com os promotores, com os juízes, com o nosso querido deputado Emidim Madeira, alguns prefeitos da região. Inclusive, eu estava assistindo a sessão da Câmara Municipal de São João Batista do Glória, foi aprovado um repasse. Tardio, né, como diz o vereador Danilo, como outros vereadores colocaram lá, mas em tempo, para ajudar a nossa PAI, como o Serginho lá da Barra vai fazer, o prefeito Diego já está fazendo aqui há muito tempo. O Alessandro Paulino está aqui, a Ângela Carvalho, o Ivo Félix, boa noite a todos vocês, boa noite, a Jaque Oliveira. Oi, Jaque, muito obrigado pelo carinho, pela atenção de todos vocês com a TV Passos. E a gente começa trazendo aí, ó, trabalhadores da coleta do lixo de Passos quase são picados por uma cascavel. Você tem imagens que foram cedidas, é a imagem do Paulo Isaac, Vitor Hugo? O Paulo Isaac, os créditos aí, Paulo Isaac é do... É o morador ali perto? É? Que legal. Não, onde é isso, Vitor Hugo? Deixa eu achar aqui, ó. Na noite desta segunda-feira, dia 8, dois corajosos trabalhadores da coleta tiveram um susto terrível enquanto faziam o trabalho em Passos. Enquanto descarregavam lixo no caminhão, uma enorme cascavel apareceu no final da rua Adélia Ferreira de Souza, no bairro Canadá 2, colocando suas vidas em perigo iminente. As imagens capturadas por Paulo Isaac revelam o momento de tensão enfrentado pelos trabalhadores. Nós temos aí de novo, o Vitor que está repetindo, eu vou chegar mais perto aqui do monitor para me ver, ainda não tem essa imagem de agora, né, Vitor? Ou essa já está no... Essa é de agora, essa imagem é nova. Obrigado aí, Paulo, parabéns. Paulo, Isaac, olha só, no meio do lixo, gente. Olha o momento em que ele se assusta. Que loucura! Ih, eu tenho medo de cascavel, tenho medo de cobra, prefiro ver um leão, né? E aí, vamos ver. Eles matam ela, Vitor? Tem aí imagem deles matando ela? Que captura... Aí, a cobra, rapaz, o tamanho da cascavel. Jesus do céu! Mas isso aí, o que é isso, né? É terreno sujo, gente. É o mau cuidado dos nossos lotes de engorda. E aí a gente volta lá naquele dia em que estava dando drone para a Polícia Ambiental, o que o Venceslau falou. O Venceslau falou assim, que nós, seres humanos, é que não cuidamos direito. E o pobre cuida. Quem não cuida é esses ricaços aí que enchem, né, de loteamento a nossa cidade, enchem de terreno, vai comprando e não vai cuidando. Aí não vai, né, meu filho? Porque o pobre, ele cuida sim. O pobre cuida. Uma vez por semana, pelo menos, ele tá lá, tá limpando, tá arrumando. E o pobre não tá tendo dinheiro para comprar nada, não comprar terreno de engorda? Não tem, né? Olha o susto que leva o trabalhador, velho.
Esse povo aí, eu vou falar, não é fácil não, viu? Essa turma aí trabalha demais, sempre de madrugada. A de parabéns à turma aí da limpeza urbana da nossa cidade. Mais uma vez, muito obrigado aqui ao Paulo Isaac pela sessão das imagens aqui para a TV Paz. E vamos tomar cuidado, hein? Tá aqui meu grande amigo Zé Reis, lá da Suécia. Todos, né, Zé? Quantos anos aqui em Paz, hein, Zé? Abração para você. Edson Martins, boa noite. Zé e Vitão. Tô esperando para aquele cafezinho lá na sede do SAI. Vamos sim, ô Edson. Deixa o Zé só dar uma melhorada aqui da gargantina, nós vamos lá. Né? Eu acho que eu não tô com Covid, não, mas não vamos arriscar, não, né? Vamos arriscar, não. A Vera Lúcia tá aqui, boa noite. A Vilma Lúcia. A Vera também sempre assiste. A Vilma tá. Bruninho, grande Bruninho, um abraço pro Bruninho. E também aqui pro Ademar Souza, o rei do celular. Gente, precisou de qualquer serviço de celular, Texcel. Piantino 57, no coração da cidade, né? Perto da lotérica ali, perto da praça, onde é a feira, dia de sábado. Vai lá, o Ademar resolve para vocês. Mas eu gostaria mais uma vez de ressaltar o trabalho que é feito por esses moços da limpeza urbana da nossa cidade. E o tanto que é importante a limpeza, porque na semana passada, se não me engano, na segunda-feira, eles vieram até aqui a nossa rua, aqui no Jardim Panorama, e eles ajuntam, vem uma turma na frente, ajuntam todos os lixos. E aí depois, mais tarde, vem recolhendo, que aí é mais fácil, tá tudo juntinho e tal. Só que o caminhão foi lá na Vila São José e quebrou. Então ficou sem recolher lixo aqui nessa região, ficou sem recolher lixo na Comendador Francisco Avenida, mas em alguns pontos da cidade. Rapaz, eles queriam matar o prefeito, queriam matar a Cléria. Não pode acontecer nada na nossa cidade. O povo aqui não tem discernimento de esperar. Aqui em Paz é tudo, é igual ao seguinte, SUS, né? SUS. Se o cara tem plano de saúde, ele espera 5, 6 horas lá para ser atendido no plano de saúde. Mas na UPA, não. Tem que ser atendido na hora. É assim que funciona aqui embaixo. Só que dia que saírem daqui, vão dar valor à nossa cidade. Bom trabalho. Valeu, Zé. Um abração aí. Aline Aparecida, boa noite. Roberto Quetano, grande, Robertão. Roberto, ficou 5 ou 6, Roberto? Roberto, na súmula aqui vem 6. Só o Ivo está me mandando aqui uns vídeos. O que será que o Ivo está me mandando aqui? Não vai ter jeito, eu não tossi, gente. Ontem eu gravei, não teve jeito, né? Mas hoje. Oi? Oi? Agora, doutor Flávio Ferreira pode voltar a ser diretor da UPA. UPA. E é um cara fora de série, ficou provado que é e sempre foi um dos melhores que já passaram lá pela UPA, é um grande amigo. Uai, rapaz, disse que foi atleta, né? A controvérsia aí, né, Carneirinho? Jogou com Carneirinho, brincadeira. Vamos ver. Já que nós tivemos mudança na UPA, teve vídeo aí falando que, se não me engano, teve uma doutora que falou que ela foi despedida pelo WhatsApp e tal. Mas não pode também, né, gente? Eu acho que o nosso plantão é bem pago. É bem pago para ficar acordado, né? Vamos seguir, Vitor Hugo. Doutor Flávio Ferreira pode ser o novo diretor da UPA? Pois você entra em contato com ele aí para saber direitinho. Gente, se eu espirrar ao vivo aqui, vocês não ficam bravos comigo, não. Tô segurando, hein? Tô segurando. Tem que formigou aqui, né? Vem atração aí na TV Passa, hein? Na próxima terça-feira... Caiu a caneta do Zé aqui. Na próxima terça-feira... Ih, é jiboia na Vila São José? Tirei. É o que o Sonho mandou? Aqui, ó. Nossa senhora, mas as cobras estão soltas. O que é que está acontecendo? Revolta das cobras na cidade de Passo. Meu Deus do céu. Jiboia, exclusividade aqui da TV Passo. Jiboia na Vila São José. Olha o tamanho da jiboia. Sai fora, Sonho. Jiboia aparece agora na Vila São José. Isso é agora? É agora na Vila. O programa ao vivo ele é bom, é por isso. Rapaz, não brinca com a jiboia, não, que ela te come. Brincadeira. Rapaz do céu, tamanho. É uma só ou duas? É uma só, né? São várias imagens, né? Obrigado, sou Ivo. É ao vivo, é diferente. 19 horas, 16 minutos. Olha o tamanho da jiboia do sou Ivo aí, gente. Meu Deus do céu. Hã? Como é que é, Vitor?
Tá, mãe, deixa de boia lá. E ela vai enrolando um pedaço de pau ali, ó, pra você ver como é que ela faz. Jiboia não é uma cobra tão venenosa, né? Mas ela não é venenosa, mas ela... Hã? Ela que come os ratos, Vitor Hugo? Então não mata a jiboia, não. Devolve ela aí pro meio ambiente. E fica de olho na jiboia do Soivo aí, gente. Pelo amor de Deus. Obrigado, Ivo Félix. Obrigado a todos vocês que nos acompanham, que nos dão essa oportunidade de mostrar para a população o nosso dia a dia aqui na cidade de Passos. Fiquei muito feliz ontem. Sou Ivo Tescaroz, a casa aqui na Vila São José, sempre, sempre tem umas cobras. Dá para passar a máquina aqui na Vila São José? Estamos esperando. Vamos pedir para o nosso prefeito, viu, Sou Ivo? Vamos pedir sim para o nosso prefeito, para que ele faça isso aí, pedir lá a Cléria. Vocês aí sabem o respeito que o prefeito tem por todos vocês aí na Vila São José, tá? Pode ficar tranquilo, tá? Vamos pedir. Tá aqui o Zé Reis, eu já mandei, a Aline, o Roberto, a Rô tá lá assistindo, o João Batista... Zé Augusto, grande Zé. Um abração todo especial pro Zé. Oi? Chegou mais agora? É mais cobra? Ué, não, eu tô saindo fora de vocês aí, ué. Não é possível. Esse é na vila também? Não. No aeroporto? Cobra no aeroporto. Jesus, depois você dá uma olhada se não tem cobra aqui embaixo. Nós não dormimos. Tinha um gambá essa noite, deixou nós dormir, né? Gente, eu moro no meio do mato, né? Todo mundo sabe que a TV Paz é no meio do mato. Aqui não tem água, não tem luz, não tem esgoto. Tive que trazer lá de cima. Sorte que os vereadores Maurício e também o Edmilson Parado estão, né, dando uma força para nós aí para tentar colocar pelo menos a rede de esgoto e água aqui na perimetral, né? Que é a Paulo Esper Pedro. De onde que é essa cobra aí, Vitor? Jesus, isso é cascavel, hein? Jiboia também? Na onde é essa? Chegou aí? No aeroporto? Jiboia no aeroporto. É a jiboia do Luizinho. Vixe, foi ele que mandou? Ô, Lulu. Eles fizeram uma pesquisa, tá na Itatiaia aí, na onde que o Bilau é mais maior no mundo, você sabia? O Brasil tá ruim de Bilau, viu? Tem base em Itatiaia fazer pesquisa? Qual que é o país que tem o Bilau maior? Qual que é o país que tem o Bilau maior, Luizinho? Vamos ver se vocês sabem qual que é o país que tem o Bilau maior. Isso mesmo. Qual o país que tem um pênis maior? Fizeram essa pesquisa. Tem base? Tem base esse tipo de pesquisa? Eu fiquei até decepcionado lá, porque o meu ficou pequenininho perto dos outros lá. Ué. Brincadeira. Tá aqui o Valtinho, a Rejane. Valtinho, obrigado. O Rodrigo, ficou na satisfação você ter mandado pintar lá o estacionamento. Ele mora ali não tão perto da Via Brasil, mas essa Via Brasil cresceu com um negócio absurdo, estacionamento para todo lado ali, e eles estavam estacionando na porta da Inovatec. Agora ele pediu para você colocar lá o carga e descarga, tá, Valtinho? Faz isso para nós aí quando tiver condições, lá para o nosso Rodrigo Valadão. O Márcio Evangelista, grande Marcinho, abraço todo especial para ele, a Marli da Mata, o Sirlei Tavares, né? Ou Sirlei ou a Sirlei, eu não tô enxergando de jeito nenhum. A Fátima Rezende, na rua Rio Branco com o Maranhão, tá um mato de dar medo. E já tá na cidade inteira o mato, gente. Vamos prestar atenção direitinho aí. Você que é dono de lote, manda roçar. Os nossos fiscais, como o seu Ayrton, como o Mirim, como os Ayrtons, os fiscais do meio ambiente aí, estão, né, tão urbanistas, né, que falam, né? Estão tentando, mas eles sozinhos não conseguem, não. Nós mesmos temos que nos policiar. A Regina, aí, valeu, Valtinho. Um abraço para você, para a Regina. Ana Carvalho, tem tanta coisa para pesquisar, isso é falta do que fazer. Eu também achei, Ana. Eu também, mas está no site da Itatiaia. Falei, mas gente, tem tanta coisa para pesquisar. Estou recebendo aqui da Belinha, está chegando o grande dia, dia 20/4, né, às 10 horas, no Centro Comunitário da Mumbuca, ao lado da Escola Municipal Dr. Manuel Patti, né, ela convidando aí para a Festa do Doce, em louvor a Santos Reis, vai ser realizada dia 20/4, 10 horas, é no sábado. É a Belinha quem manda aqui o convite. Belinha, eu não vou, mas divulgo com o maior prazer, tá legal? Muito longe, dia 20 eu quero descansar, Belinha. Estou recebendo aqui também do pessoal, né, até o Emidinho está à frente dessa cavalgada, do Amigos da Pai, dia 21, sábado, 9 horas da manhã, concentração
em frente ao Parque de Exposições Adolfo Coelho Lemos. 11h30, parada em frente à APAI. 12 horas chegada no Rancho Alegre, na Caetés, lá com o Dimitri. Na semana que vem nós vamos trazer os meninos aqui, o Irã, o próprio deputado Midim Madeira, para falar dessa festa que vai acontecer em prol da APAI. Muitos eventos acontecendo em prol da APAI. Hoje eu ouvi o Diego chamando para um show que vai ter no Antigo Barbo, lá do meu amigo César Carretel. 4 bandas em prol da APAI. Está todo mundo fazendo em prol da APAI, né? Todo mundo. Só que é o seguinte, gente. Depois que passar, vamos saber o que aconteceu com a APAI, né? Que a população precisa saber. Vamos salvar a APAI primeiro, mas depois nós vamos saber se houve erro, que erro que foi, para não errar de novo, né? Estou aqui acusando ninguém. Como a própria Suderli disse, vamos salvar a APAI primeiro. Mas não vamos incorrer nos mesmos erros. Gente, a TV Passos surgiu na realidade, 19 de outubro de 2017. E na madrugada do dia 10 para o dia 11 de abril de 2018, nós fomos surpreendidos com um assalto a bancos que nunca se viu na história dessa cidade. Amanhã de madrugada vai completar 6 anos desse assalto. E eu vou relembrar para vocês agora, em nome de Ótica Prisan. Saiu até ali. A Angelina e a sua irmã estão indo para um congresso e vai mandar de lá um vídeo para a gente com muita novidade da Prisan, na Presidente Antônio Carlos, número 20, no coração da cidade. Vamos relembrar. Noite que nos deixou desesperados. Estamos aqui na Avenida Arouca, na Caixa Econômica Federal. O Vistor Hugo vai mostrar para vocês. Estouraram todas as portas de vidro estão aqui no chão, o alarme está disparado. O pessoal da segurança da Caixa está aguardando a presença da Polícia Federal para saber se houve roubo. A Caixa está fechada, não está funcionando. Alguns bancos aqui na Arouca estão funcionando, mas a Caixa não está. A priori, não houve estouro de nenhum caixa eletrônico aqui na Caixa Econômica Federal. Mas estourou-se todos os vidros e para dentro a gente não pode entrar. Mas a gente vai continuar mostrando toda a avenida para você do que aconteceu essa noite aqui na Cidade de Paz. Aqui na Caixa ainda não temos informações de roubo. Se houve, ainda não foi detectado, porque está esperando. E se está esperando a presença da Polícia Federal, é porque alguma coisa de mais grave aconteceu. Nós vamos continuar a porta principal do edifício do Banco do Brasil. Primeiro, para desmentir essas fotos que estão saindo na rede social, que ela é mentira. Depois o Vitor Hugo vai mostrar o prédio aqui em outra imagem, o prédio tem intacto, né? Agora, aqui houve um estouro sim, né? Está quebrado a parte operacional, aqui onde fica o primeiro andar do Banco do Brasil. A porta giratória também houve avarias. Os caixas eletrônicos nem tanto, né? Só na portaria mesmo do Banco do Brasil que aconteceu. O banco hoje está fechado, o banco não está funcionando. E depois, numa outra imagem, o Vitor vai mostrar aqui em cima. Alguns vidros foram quebrados. Tem uma foto que está saindo em rede social, ela não é aqui do Banco do Brasil, que está tudo estourado, tudo quebrado. O Banco Itaú está intacto, aqui para baixo. O Santander está intacto também. A agência depois do Santander, o HSBC, o Bamerinos, né? Mercantil do Brasil, o Bamerinos nem existe mais, é o Mercantil do Brasil também está intacto. Lá embaixo, no Bradesco, a porta de vidro do Bradesco foi quebrada, mas também para dentro não se adentrou. Vitor Hugo, nós vamos fazer uma imagem do prédio aqui, podemos fazer uma imagem do prédio para você ver lá da rua, a gente volta já mostrando aqui o Banco do Brasil e a parte de baixo também, onde houve estouro. O pessoal está trabalhando aqui, vai pro tatume, né? Eu acho que o banco deve ficar fechado alguns dias, né? Até que se recupere todos os detalhes. Até que a polícia libere tudo, lembrando que as bombas que estavam aqui já foram retiradas pelo pessoal que veio de Belo Horizonte, do Depol, e agora é só a caça aos criminosos. Aqui na Avenida Arouca, nós vamos mostrar o maior estrago que foi feito aqui. Os transformadores foram todos arrebentados pela quadrilha que passou pela nossa cidade. O pessoal da CEMIG, as empreiteiras da CEMIG, estão todas trabalhando. Nós temos aqui um caminhão em frente ao Santander e o Mercantil, tem outro em frente, tem um
trabalhando em frente à Caixa, mais embaixo, perto do Bradesco, tem outro caminhão trabalhando. Aqui o centro ficou sem energia muito tempo. E o que teve que fazer? Teve que buscar gente de fora de Passo, das empreiteiras, para dar suporte aqui, para que o mais rápido possível as agências bancárias possam funcionar. O Santander está funcionando, o Mercantil do Brasil está funcionando, o Itaú está funcionando, o Bradesco está funcionando. A Caixa e o Banco do Brasil não estão funcionando. Nós conversamos com um dos gerentes do Banco do Brasil, disse que não tem tempo para voltar a funcionar. Mostra aqui, Vitor Hugo. Nesse instante, está chegando um carro da Prosegur para entrar onde foi feito o ataque aqui na Avenida Arouca, no centro da cidade. Nós vamos continuar, nós estamos tentando conversar com o delegado da DEPOL, que vai falar sobre essa ação aqui na... De volta aqui com o plantão de notícias, né? Que tempinho ruim foi esse aí, que dia difícil, hein? Nossa Senhora. Tá aqui a Cleusa Maria, o Irã Parreira, o Luiz Paulo e a Gabriela Pabim. O Antônio Teodoro, bora prestigiar a cavalgada, com certeza. Vamos sim, eu tô divulgando todos os dias aqui. Semana que vem nós vamos falar mais sobre a cavalgada. O Carlos Jorge Ribeiro Caju tá aqui, a Damaris Freire tá aqui, a Marlene Vilela tá aqui, o Tucu. Meu grande amigo Herbert Tucu está aqui. Gente, eu estou aí conversando com os presidentes de partidos. Hoje eu conversei com o presidente de partido, ele até me passou os homens do seu... já tem definido todos os seus pré-candidatos, que ainda não são candidatos, tem que passar por convenção. Os homens ele até me passou, mas me pediu para segurar, que a hora que tiver tudo definidinho, ele me passa. Conversei com a presidente do PL também, que é a Priscila, falou, Zé Carlos, ainda temos algumas indefinições, tem muita gente querendo ser candidato, então o partido vai avaliar todas as melhores opções e em convenção vai definir. Então, tem muito candidato para as 12 vagas, que são 12 só por partido, gente, vocês devem pararem e pensarem, né? Vixe, era 17 com coligação e até 22, agora não. Agora, um partido não pode ter coligação e um partido só pode lançar, se é 11 cadeiras, 12 candidatos. Infelizmente, os vereadores, e aí é uma opinião particular minha, a democracia, eu acho que ficaria muito maior, nós teremos pelo menos 15 vereadores na Câmara Municipal de Passo. Muitos são contra, né? Eu acho que pouca parte da população, porque a população sabe o quanto um vereador é importante para o seu bairro. E 15 para uma cidade de 120 ou mais mil habitantes seria um número exato para a cidade de Passos. Deixa eu mandar mais abraço aqui, ó. Lucimar Santos, Adalma Nascimento, o Alisson Tomás, o Gladstone Pereira está assistindo. Peter Pipi, um abraço para o Pipi. O Thales Miranda, grande Thales, um abraço para a turma da TV Passos, para você, Thales. A Lucimar Santos, a Maria das Dores, o Peter Figueiredo. Boa noite, Zezé e Vivi. Reunião esse mês, se o Zé sarar, não vai falar, não, vai ter, né? Porque o Zé vai sarar, a gripe é, Deus quiser, até sábado eu tô bom pra tomar uma. Luiz Tadeu de Paro, grande Tadeu, um abração, botafoguense, muito obrigado pelo carinho. Então, gente, assim que os partidos passarem os pré-candidatos, nós vamos passar para vocês aqui. Eu sei que houveram mudanças, né? O João Serapião, depois de muitos e muitos anos, deixou o PL, foi pro União Brasil, a Gilmara foi pro União Brasil também, né, Vitor Hugo? União Brasil, então dois candidatos fortes no União Brasil e vários fortes no União Brasil. Hoje eu fiquei sabendo a quantidade de candidatos que tem o Bela Vista e o Recanto da Harmonia. São Benedito, Bela Vista e Recanto da Harmonia tem muito candidato. Aqui, ó, André, Alex Bueno. O Alex é candidato à reeleição, viu? O vice vai ser o Maurício mesmo, já está definido. Se vocês não sabem, escreve aí, hoje que dia... 9 de abril de 2024, Diego Oliveira, Diego Oliveira e Maurício da Semig, prefeito e vice. E já está definido, ninguém muda.
tá? Porque o Alex é candidato, pré-candidato a vereador. Tem o Alex, tem o Enio Butão, tem o Padre Dirceu, tem o irmão do Wilton Silva, que é o Milton, né? Tem o André Albino, quem mais está naquela região ali? Tem muito candidato na região da Bela Vista. O Padre Dirceu, eu já falei, Vitor. O Ender, professor, eu já falei. O André Albino tem, o Alex Bueno tem. Nós temos muitos candidatos ali. E a hora que sair esses nomes todos, de pré-candidatos, aí a gente vai trazendo tudo para você aqui. Mas antes tem um programete aí, né, Vitor? Vamos antes do trevo? Vamos trazer? Hoje vamos falar sobre algo que mudou completamente na forma de votarmos. A biometria. Desde 2008, a Justiça Eleitoral registra as nossas digitais para garantir mais segurança nas eleições. E olha só, isso ajuda a evitar fraudes na votação. Programete da... E depois nós vamos mostrar. Oi? Tá. Enquanto você prepara aí, mandar um grande abraço para o Alisson lá na Unisul Supermercados. O Alisson convidando você para almoçar na Unisul de segunda a sábado, rapaz. Aquele almoço gostoso. Né? Tem várias opções, inclusive com sorvete, hein? É isso mesmo. E o Zé tá gripado. Tô tomando um golinho de café aqui. Silva, cada vez melhor. Ô, Edivan, cadê meu pó de café? Eu prometi para um punhado de gente. Edivan, manda para mim. Pediu ao vivo, vai cortar o patrocínio. Corta nada, ele sabe que é brincadeira. Ô, cafezinho bom, viu? Já tá até frio, mas tá gostoso. Até frio é gostoso. Nildo Luiz, é o prefeito, teve aqui ontem, viu, Nildo? Grande Marcelo Moraes, deu um show aqui ontem no Política em Foco com o Otávio Augusto. Agora sim, podemos ir, Vitor? O Ronaldo Pérez Gomes também está curtindo aqui sobre a biometria nas eleições municipais em todo o nosso país, que nós vamos eleger. Prefeitos e vereadores. Então serão só eleições municipais. E aí, pessoal, beleza? Hoje eu quero começar o programa diferente hoje, uma forma mais radical, mostrando o dedo pra você. Você não achou que era outra coisa, não, né? Enfim, presta atenção nisso aqui, ó. Nisso aqui, na minha digital. É, porque hoje a gente vai falar sobre biometria nas eleições. Bora! Eu comecei esse vídeo dando um joinha, tanto para mostrar minha digital para você, mas também para pedir o teu like nesse vídeo. Já deixa aí o seu joinha, deixa o like, compartilha também. E na sua tela agora vão aparecer os perfis oficiais do TSE, para você poder ficar bem informado em qualquer plataforma que você estiver, porque o TSE está em todas. Beleza? Bora pro tema. Bora! Biometria. Bom, primeira coisa que normalmente a gente pensa quando se fala em biometria é nas impressões digitais. Só que, na verdade, biometria é uma característica física única e individual com a qual dá pra gente identificar uma pessoa. Então, além da impressão digital, podem ser outras coisas como uma foto, a voz ou até reconhecimento de íris. Isso mesmo, a Justiça Eleitoral começou a registrar a impressão digital de eleitoras e eleitores em 2008. Isso para quê? Para trazer muito mais segurança para as eleições. Se liga só nas imagens dessa sala aí, ó. Nessa sala aqui ficam os computadores que monitoram os registros biométricos do eleitorado brasileiro. Quando alguém tem imagem ou registro, a Justiça Eleitoral toma as devidas providências. E se liga, já teve eleitor que foi flagrado aqui com mais de 50 registros. Já imaginou se não fosse a biometria? Enfim, se você ainda não fez o cadastramento biométrico, corre, porque tanto para a coleta de biometria, como para tirar o primeiro título ou fazer alterações no cadastro eleitoral, o prazo final é 8 de maio. O cadastro é gratuito, então fique atento para não cair em golpe. Se você ver algum link dizendo clique aqui para pagar para fazer o cadastramento ou algo do tipo, corre que é golpe, beleza? Basta você agendar no TRE do seu estado e no dia marcado comparecer com um documento oficial com foto e um comprovante de residência. Ah, e gente, atenção, hein? Quem vai tirar o primeiro título tem que ir no cartório eleitoral também para fazer o registro da biometria, beleza? Se você quer mais informações, é só dar um pulinho no site do TSE ou no site do TRE do estado que você mora, fechou?
Fechou. Então é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Semana que vem eu te encontro de novo. Eu espero que você já esteja com a biometria cadastrada, hein? Tamo junto e até a próxima. Eleições 2024 aqui na TV Paz. Todos os dias tem um boletim aí colaborando com a Justiça Eleitoral. Tunar Parque Aquático inaugura trevo no valor de 8 milhões de reais. O trevo que dá acesso ao Tunar Parque Aquático foi inaugurado na última sexta-feira, dia 5, em Capitólio. A cerimônia contou com a presença de autoridades locais e representantes do empreendimento Cataguá. Na última sexta-feira, dia 5 de abril, deu início a um marco importante ao Tunar Parque Aquático, com a inauguração oficial do novo trevo de acesso ao parque em Capitólio, aqui bem pertinho de Passos. O projeto, fruto de um investimento próprio de 8 milhões, tem como objetivo levar mais segurança aos frequentadores do futuro parque aquático e a milhares de pessoas que utilizam a rodovia MG-050 todos os dias, todas as semanas, todos os meses, além de estabelecer novos padrões para o turismo local. Mais do que uma construção, o trevo, viabilizado por meio de investimentos e gestões privadas, representa a criação de infraestruturas do valor, o qual foi planejado para garantir os mais altos padrões de segurança. Jorge Abucater, diretor do empreendimento Cataguá, enfatizou a relevância desse projeto. O objetivo do Cataguá é contribuir para a criação de um polo turístico de destaque, tanto nacional quanto internacionalmente. O trevo de acesso ao Tunar Parque Aquático é um passo inicial significativo em direção a esse objetivo, disse o empresário. A cerimônia de inauguração, que contou com a presença de autoridades locais e representantes do empreendimento Cataguá, foi um momento de celebração e esperança. Para João Vitor Queiroz Caran, estamos entusiasmados por compartilhar esse momento com todos os envolvidos e por celebrar mais um avanço em direção ao progresso e desenvolvimento de Capitólio, Minas Gerais, como um todo, afirmou João Vitor Queiroz Caran, diretor do empreendimento Cataguá. Parabéns, são imagens que você vê aí, ilustrativas, né, do trevo que foi inaugurado lá. Essa não são ilustrativas, são originais, né? Original, aí do trevo é original. Ainda a imagem é uma foto do parque aquático, que ainda não está totalmente construído, que seria uma coisa mais linda do mundo que nos mandaram. O parque está sendo construído ali na parte de trás. Fica bem pertinho da represa, muito bonito. Parabéns aí ao Sr. Jorge, parabéns ao Sr. João por esse empreendimento. E Passos fica também, né? Passos está muito próximo aí, Passos é o centro de saúde de todas as nossas cidades, é o centro de comércio de todas essas cidades da região. Está aqui meu grande amigo Paulão Duarte, goleiraço da Caldense, do Clube Esportivo de Futebol, curtindo lá em Poços de Caldas o nosso plantão. Agora é esporte, Vitor? Tá, então vamos falar de esportes, faz favor. De volta aqui para a gente falar de esporte, saiu a tabela da fase de Passos da Liga Sul Mineira, presidente Marcelo, meu grande amigo Pardal, esse ano homenageando o Sérgio, né? O Sérgio José Pereira, grande paredão. Olha, gente, nós teremos categorias sub 9, 11, 13, 15, 17 no masculino, 11, 13, 15 feminino. Começando 8h20 da manhã, lá no ginásio do CPN, CPN Capitólio no sub 9, masculino chave A. 9 horas, sub-11 masculino, CPN e Capitólio. E depois 9h50, sub-13, o Chique de Passo e Capitólio no feminino.
A gente vai para o jogo das 10h30, sub-9, CPN Carmo do Rio Claro, no masculino. E o jogo que a TV Passo está tentando aí viabilizar a transmissão, além de ser o sub-9, CPN Carmo, o sub-17 de CPN e CC de Cássia. À tarde, dois jogos, 13h30, CPN Pimenta, no 11 e no 17, CPN joga novamente contra São Tomás de Aquino. Amanhã prossegue o campeonato da quadra, com dois jogos acontecendo na Praia de Esportes Elzo Calixto Mata, pelo campeonato municipal. Botafogo e Fumaça estreiam pela chave B, e o Caran Sub-17 estreia contra o Nômade. Campeonato municipal ficou definido pela direção que o resultado entre Tiradentes e Novo Horizontino está mantido 2-0. Final de semana, no Virgílio, nós teremos Juven Atlético Santa Luzia, no Starling Vila Real e Caran Sub-17. Lá no estádio Virgílio Otávio Vasconcelos, domingo de manhã, 8h15, tem JG Garções e Real Primavera, Real 10 e Boca Júnior. E no Municipal, domingo, tem jogão que eu vou lá assistir. Ó. City Flórida e Penha 2, depois Canjeranos e Portuguesa, reeditando a final do ano passado. Pro Carneirinho, pro Carlos Jorge, pro Paulão Duarte, pro Saulo Santos, revivemos aqui, nesse instante, os gols Pedrinho, lá em Americana, da Vitória do Oriente, 2-1 em cima da equipe do Campo Grande. Boa noite, quem todos com Deus. Fazer aqueles lançamentos e ele tá lá na conferência, tá o Coreia, tá o Carlos, estão ali o Igor, confabulando o que vão fazer para também tentar assustar o Alisson, já que os últimos minutos foram de bola no travessão da equipe orientina, tá 0-0 e o Caio mesmo ajeita, o Igão sai para lá um pouquinho, o Coreia dá uma outra ajeitadinha, vamos ver o que vem por aí, Zé. Vem chumbo grosso, entrada da grande área, vai ficando a defesa, o goleiro Alisson junto ao poste direito, o sol é forte aqui no estádio Astagli Soares, só que nós trouxemos a bandana ali pro Abdala e pro Bruninho, bola pro gol, gol, golaço, gol, é de Caio, é do Campo Grande, gol pra pôr placa aqui no estádio Astagli Soares, não dava pro Alisson, ela beijou o travessão, já bateu dentro, ia ser gol confirmado pelo Bandeira, mas no picar ela bateu na rede, bola na rede, bola na rede, golaço no estádio Astagli Soares, Caio, 28, é primeiro tempo de jogo, é do Campo Grande, futebol é assim, né? Você martela, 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 mas quem faz é o Campo Grande. Não adianta chorar, Alisson. A Maricota tá lá dentro, garantindo o placar, já põe aí, ó. Campo Grande 1, Oriente 0, Abdala. Você me perguntou, Zé, tem alguém que bate forte no time do Campo Grande? Eu disse, tem o Caio que pega bem nela. Que golaço, o Caio arriscou o chute direto, a bola carimbou o travessão do Alisson, picou e foi morrer no fundo da rede. Um golaço do zagueiro. Hoje ele tá de zagueiro, do camisa número 5 do Campo Grande. Bola no ângulo, bola no travessão, bola na rede. E o Campo Grande tá na frente. Tá lá no placar da TV Passos. Campo Grande 1, Oriente 0. Jogo tá parado, Juliano, Juliano, Juliano. Futebol, como diria Carlos César Danese Silva. O resultado é justo porque quem faz o gol é que merece ganhar o jogo. E o nosso querido Muricy Ramalho fala uma coisa: a bola pune. Não fez de cá. A hora que foi a falta ali, eu pensei, assim, ó o problema que o Atos vai ter aqui, um gol agora pro Campo Grande vai complicar. Então, assim, acertou um lindo chute, né, uma bola daquela que bate ali, que não tem o que se fazer muito. 1-0 pro Campo Grande, não reflete a realidade do jogo. Com certeza. Mas quem está ganhando o momento é o Campo Grande. E agora vamos ver como é que vai ser o poder de reação da equipe do Oriente aí com o placar adverso. Manda direito, é boa a bola, é pro Dudu. Vai alçar, alçou dentro da grande área. Goleiro vai nela, vai nela, vai nela. Catou, largou! E deu sorte que ela foi pra fora. A luva agora escorregou, Bidalinha. É, a sorte é que ele tava já fora do gol, né? Porque a bola acabou dando uma escorregada. Ele pede desculpa ali pra todo mundo. O Caio falou assim, bora, segue o jogo, parabéns. Vamos lá, escanteio, o Fernando tá na bola. E ele tá indo bem até agora, né? 5 minutos de acréscimo. Vamos a 50 nessa primeira etapa, tá certinho a arbitragem. Escanteio, o Fernando bateu fechado, o goleiro passou da bola, gol! Branquinho! Gol! De Carlos Felipe!
5 no costado, bola na rede, é do Oriente aqui no estádio Astagre Soares, 45 em cima da pinta, no comecinho do acréscimo, Carlos Felipe cabeceou pro fundo da rede, bola na rede, bola na rede, bola na rede da equipe do Campo Grande, essa não deu pro Caça-Rato. Galerinha, ó, menininho do placar, já muda aí, ó. Um pro Oriente, um também pro Campo Grande. Não adianta chorar, Caça-Rato. A Maricota tá lá dentro, Abidalinha. Não pode nem falar que é uma cobrança de escanteio, é um passe do Fernando. Ele deu a bola dentro da pequena área, o Carlos Felipe subiu, queixo no peito, bola no fundo da rede, empata o volante da equipe do Oriente, Carlos Felipe, camisa número 5, assim como o 5 do Campo Grande fez de lá, o 5 do Oriente fez de cá, tá lá agora no placar da TV Passos, Oriente Novo Horizontino 1, Campo Grande também 1. Deixa eu ir com esse ataque, o Juliano já fala aqui, já na TV Passos, demorou demais pra ser o gol orientino, porque o Oriente era só a pressão, 1-1 é o placar aqui, Juliano pode falar agora, Juliano, até que demorou pra empatar, né? Demorou pra empatar, Zé. Eu tinha notado aqui no meu comentário do meio do intervalo, eu ia falar sobre a questão do escanteio. Você tem dois zagueiros altos, que são os meninos da Prata, os filhos do Carlinho. Cabeciam super bem. E o Fernando deu um escanteio de lá, deu aqui na marca do pênalti, não dava. Essa agora, depois no segundo Paulo encostar. Vai lá, Zé. Pode ir. Então essa ele deu o passe, igual o Bidalinho falou, né? No segundo pau ali na pequena área. Cabeceou com o Mano Figurino. 1-1, agora o jogo fica um pouquinho mais diferente, viu, Zé? Compra ele domina aqui, ainda vai bater pro gol, bateu, ele espirrou na defesa e cobriu o goleiro lá dentro. Gol! É do Oriente, é do menino João Otávio, ele chutou, a bola pegou, goleiro pegou na defesa, o goleiro ficou no meio do caminho, ele entrou lá na gaveta, fundo da rede, decorrido 22 e meio, virou Oriente, João Otávio, o menino do Dr. Laércio botou lá dentro, garotinho, já coloca o segundo gol do Oriente aí, no placar aqui do estádio Astagre Soares, 2 pro Oriente, 1 pro Campo Grande, não adianta chorar, Caça-Rato. A Maricota tá lá dentro, Abidalinha. É, o doutor Laércio falou pra gente ficar de olho, a gente ficou, ele já tinha dado um lançamento bonito. Ele arriscou o chute de longe, ela bateu no Zé Murilo e subiu, o Caça-Rato foi lá em cima, não conseguiu fazer a defesa. Um belo gol aqui no estádio Sterling Soares e é o gol da virada do time do Oriente. João Otávio, camisa número 20, tá lá agora no placar da TV Passos Oriente 2, Campo Grande 1. Ô, Juliano, é até um negócio assim difícil de falar, falhou o goleiro, mas ele vem, né, tentando fazer o que ele pode. Essa, ele foi enganado. Tomou meu dinheiro, me ameaçou, me perseguiu, me espancou, me violentou, ele atirou. Em Minas, a cada 2 dias, uma mulher é assassinada. E muitos casos de violência não são registrados. Existe saída. Ligue 190. Procure a delegacia mais próxima. Chega! As deputadas e os deputados estaduais estão na luta pela vida das mulheres. Acesse o QR Code e saiba como se proteger. Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Poder e voz do cidadão. Prefeitura tem trabalho acontecendo e a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas, sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca. Arroz Verdão.
Arroz Verdão. Na hora de comprar arroz, prefira sempre os da Cerealista Paciência. Arroz Verdão. Os produtos são beneficiados e empacotados eletronicamente, sem contato manual. Grãos nobres selecionados vindo diretamente do Rio Grande do Sul. Acerte na mão, levando Arroz Verdão. Há 32 anos à sua disposição. Cerealista Paciência. Avenida Chafariz, 2795. 3522-3101. Arroz Verdão. O verdadeiro sabor e qualidade em sua mesa. Arroz Verdão é gostoso demais. Não é querendo botar pressão, não, mas a Prefeitura de Passos é uma máquina de trabalho. É obra para todo lado, em todo canto é trabalho. É o povo com brilho no rosto, vendo que seus impostos estão sendo investidos com coisa séria. É reforma de diversos PSFs, assim como está sendo feito no PSF Casarão. E a construção de novas unidades de saúde. Nem preciso falar da UBS Vila Betinho, né? O que era antes um esqueleto, já se transformou em um SF enorme, prontinho para ser inaugurado. Já a UPA, que nunca recebeu uma reforma, agora está passando por uma reforma daquelas, ampliando e modernizando o local, para dar mais conforto a quem mais precisa. Aqui na Prefeitura de Passos é trabalho. Você pode confiar. Se tem prefeitura, tem trabalho acontecendo. E a cidade percebe a mudança. Passos deixou de ser a cidade que era acostumada com tapa-buraco. Agora é recapeamento. Asfalto novinho em diversas ruas da cidade. São centenas de quilômetros de ruas asfaltadas. Sem falar nas ruas que antes eram de terra e agora tem asfalto. Chega de poeira e barro. Estamos transformando a cidade e a vida de quem mora aqui. Além do asfalto, estamos fazendo drenagem, meios-fios e tudo de bom que a população merece. A solução definitiva para problemas antigos da nossa cidade. A Prefeitura de Passos não para nunca. Arroz Verdão, Arroz Verdão. Na hora de comprar arroz, prefira sempre os da Cerealista Paciência. Arroz Verdão. Os produtos são beneficiados e empacotados eletronicamente, sem contato manual. Grãos nobres selecionados vindo diretamente do Rio Grande do Sul. Acerte na mão, levando Arroz Verdão. Há 32 anos à sua disposição. Cerealista Paciência. Avenida Chafariz, 2795. 3522-3101. Arroz Verdão. O verdadeiro sabor e qualidade em sua mesa. Arroz Verdão. É gostoso demais. Chegada de um ano novo é sempre uma época de reflexão. Tem gente que faz listas, faz planos ou que só deixa acontecer. Mas existe algo em comum. Saúde é o ponto de partida de tudo. E para isso, a Unimed está com você, ajudando a cuidar do que realmente importa para realizar todos os seus desejos. Em 2024, para tudo que você vai realizar, saúde. Unimed. Na Unisul você encontra a linha completa dos produtos classe A, garantia de qualidade pelo menor preço. São mais de 140 produtos que já fazem parte da nossa casa. E quando é classe A, você já sabe, pode comprar sem medo. Então agora, quando você estiver nos supermercados da rede Unisul, pode levar para casa a linha de produtos classe A. Nessa marca você pode confiar. Unisul, compromisso com a sua satisfação. A hora
Ótica Prizan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$ 60,00. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Prizan, Rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, na Rua Coronel João de Barros, 1207. Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida tem a cerveja mais gelada da cidade. E lá você encontra as melhores promoções para o seu final de semana. São mais de 180 rótulos de bebidas diferentes para você. Aproveite! Adega e Mercearia Nossa Senhora Aparecida, na Coronel João de Barros, 1207. Beba com moderação. O posto RVM de Passos cada vez mais se destaca pela qualidade de seus serviços. No posto RVM, você abastece com combustível de qualidade, que dá maior rendimento e ainda ganha prêmios no RVM mais fidelidade. No posto RVM, tem mais bombas de abastecimento, mais funcionários no atendimento e maior comodidade a você, cliente. Venha você também para o RVM de Passos, Avenida Comendador Francisco Avelino Maia, ao lado do prédio principal da UENG. Telefone 3522-8486. Postos RVM, aqui é o seu Contábil, atendimento personalizado, soluções práticas e objetivas, tecnologia à disposição dos clientes, respeito com as organizações empresariais, capacidade de gestão aliada a estratégias de competitividade. Pontual Contábil, Avenida dos Expedicionários, 1362, Vila Rica, Passos, Minas Gerais, telefone 3535219908. Salve galera, aqui é o Nilcinho da Honda Motopassos, consultor de vendas. Você já pensou em adquirir a sua motocicleta Honda 0 km, pagando parcelas a partir de R$ 165? Pois é, isso mesmo. Só nos procurar, Consórcio Nacional Honda, é fácil e funciona. Chama a gente, 3521-8500, ou nos visite, Avenida Arlindo Figueiredo, 2029. Consórcio Nacional Honda, a sua liberdade já está garantida. Olá galera, estamos falando aqui do Pet Shop Nossa Senhora da Penha. A melhor opção para o seu pet aqui em Passos, também é a maior rede de lojas Pet Shop 100% passense. Venha e vamos mostrar algumas ofertas de nossa loja. Temos várias ofertas de rações nacionais importadas para melhor entender seu pet. Seja a linha da Golden, Premier, Hills, Meu Cão Prime, dentre outras linhas aqui para melhor estar atendendo seu pet. Seja cachorro, seja gato, seja ave, seja peixe, seja réptil, temos linhas completas de rações, medicamentos e acessórios pet. Também, fora o produto linha pet, a gente também tem ampla linha de jardinagem, seja semente, ferramentas, tela, dentre outros. A gente atende em 3 endereços em Passos: Avenida Arlindo Figueiredo, 476, bairro São Francisco, Rua Goiás, 885, bairro Santa Luzia, e Rua dos Brandões, 395 Centro. Se preferir, pode chamar no WhatsApp, no 99844-4812. Entregamos acima de 30 compras em toda a cidade de Passos, sem nenhuma taxa adicional. Seja dinheiro, cartão, Pix, também trabalhamos na plataforma iFood. Venha, confira. Pet Shop, Nossa Senhora da Penha.
Emílio Materiais Elétricos, as melhores marcas do mercado, com preços imbatíveis. Padrão CEMIG, interruptores, lâmpadas e muito mais. Emílio Materiais Elétricos, Avenida Dr. Breno Soares Maia, 456, 3522-0905 ou WhatsApp 99135-5464. Se você procura bom. Se tem tendência, tem na Pisante Calçados. Calçados femininos, masculinos e infantil. As melhores marcas de seus tênis e futsal. Óculos para natação, camisa de proteção UV, sungas, bolsas, carteiras, malas para viagem. O melhor preço e crediário da cidade, com parcelas que cabem no seu bolso. A Pisante Calçados parcela em até 6 vezes sem juros, ou se preferir, nas compras acima de R$300, em até 10 vezes nos cartões. Pisante Calçados, Avenida dos Expedicionários, número 59, Passos. Sabe aquele momento com a família, sentado à mesa, ou até mesmo no rabo do fogão a lenha? Momentos que nos fazem bem, que nos fazem felizes. Para acompanhar uma prosa boa, tem que ter Café Silva. Café puro, direto da roça, produzido com tecnologia, sem contato manual, para garantir uma qualidade diferenciada. Deixe a gente fazer parte desses momentos da sua vida. Telefone 359-9972-4741. Atendendo toda a região. Café Silva, cada vez melhor. Chegou a hora de você realizar o sonho de ter a sua casa própria. Com a Pontual Negócios, você pode. Correspondente credenciada da Caixa, a Pontual Negócios atua em todas as linhas de financiamento habitacional, além de realizar abertura de conta, empréstimos consignados e consórcios imobiliários e de veículos. Venha fazer uma simulação e tirar todas as suas dúvidas. Pontual Negócios, realizar sonhos é a nossa missão. Fale conosco pelo 3522-7771 ou pelo WhatsApp 99931-0008. Pontual Negócios.